participa do Prazo Especial, e no programa de hoje eu vou falar sobre a Liga da Justiça, as últimas várias edições que eu deixei juntar, né? Basicamente é o ano dos vilões, entre a edição 16 e 22, aqui, que foi lançado entre junho e dezembro de 2020. E, poxa, eu acabei de ler, e vocês já podem ver na minha voz um desânimo total. Aqui a gente tem várias edições, são duas em cada, né? Em cada edição brasileira. Então a gente vai da 26 até a 39. Ou seja, é edição pra caramba, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, uns 12, 14 edições. Daria dois encadernados pelo menos. Como vocês sabem, eu espero juntar tudo pra ler de uma vez só o arco. Eu acho que funciona melhor, eu entendo melhor, eu não esqueço do que aconteceu, né, de uma leitura para outra. Pois bem, Scott Snyder, que é o grande bam-bam-bam da Liga da Justiça, ele vem trazendo já alguns, um ano pelo menos, né, na fase já no pós-nascimento, ele vem trazendo uma história inconstante, com ideias bacanas, talvez com potencial, e depois no fim entrega um grande cocô enorme. E bem, nessa Ano dos Vilões, né, que é o nome da saga, na verdade, do arco, chama Guerra, Justiça e Mal, ele fez junto com o James Tynion IV, que acompanha ele, acompanha o Snyder desde o início. Na verdade, eles estão meio que dividindo, com o Snyder sendo a cabeça principal. E eles trazem uma história bem bizarra. É uma grande enrolação. Para começar, a edição número 16 e 17, elas trazem um mini arco em três partes, focado no John Jones, na Mulher Gavião, e no filho deles, de uma realidade paralela que deixou de existir. E esse não é o ruim. As coisas funcionam. E eu fui lendo a história, ele funciona quase como um epílogo para a saga, e a gente começa esse arco, que é o arco principal do Ano dos Vilões, que vai desenvolver a Legião do Mal, vai desenvolver o Lex Luthor, que está atrás das grandes forças do universo do mal, que é o contra-universo, depois que a barreira, a muralha da fonte foi quebrada. Tudo para trazer uma grande deusa, que seria a Perpétua, a responsável por criar o multiverso. E aí a gente tem os filhos dela, que é o Monitor, o Antimonitor e o Forjador de Mundos. E enfim, os heróis têm que ir atrás de alguns pedaços da cela que essa Perpétua ficou presa desde sempre, que é chamada de Totalidade. Os três filhos dela, mesmo o Antimonitor, acabam ajudando por um tempo. Esse arco em 10 partes, quase 12 partes, pegou um ano inteiro, ou 6 meses lá nos Estados Unidos, 6 meses aqui no Brasil também. Ele traz um plot, na verdade, bem bobinho, onde a justiça, o próprio título fala, né, não está enganando, é a justiça contra o mal, o bem versus o mal, a essência do bem contra a essência do mal. E isso deixa todos os heróis e vilões numa tábula rasa, numa prancheta plana, o plano perfeito. O Scott Snyder conseguiu criar a superfície plana perfeita, e a moeda, que tem duas superfícies, na verdade, o bem e o mal lutando um com o outro num espectro de branco e preto, sem nenhuma nuance de cinza. Ele traz isso e você aceita, ok, essa é a história que ele quer contar. Pode não ser a melhor coisa do mundo, tá, mas vamos ver, o que você me propõe? Eu fui comprando a ideia, teve as viagens para o passado e para o futuro, parte da Liga da Justiça foi para um lado, parte da Liga da Justiça foi para o outro. Foi uma forma de inserir o hipertempo, que é um conceito criado lá pelo Mark Waid no universo DC em 99, que substituía o multiverso. O multiverso tinha desaparecido com a crise nas Infinitas Terras, mas a gente tinha vários Elseworlds, né, túneis do tempo e tal.
E é legal brincar com realidades paralelas. O Mark Waid insere o hipertempo, que nada mais é que o multiverso, mas com a desculpa que são linhas de tempo alternativas que pode dar em qualquer coisa. E eles são infinitos também. Beleza, eu conheço. Ele começa no Reino do Amanhã, é bastante bem trabalhado nas revistas mensais do Superboy. E é um conceito ok. O Scott Snyder, o James Tynion, eles trazem de volta isso para poder fazer referência a vários momentos. A gente tem desde a Sociedade da Justiça clássica dos anos 40, que não conhece nada da Liga da Justiça, eles nunca tiveram contato. Inclusive a Liga da Justiça não conhece a sociedade, porque nos Novos 52 eles nunca existiram. A gente vai para o futuro longínquo lá da Legião da Justiça do ano 1 milhão. E tem o Kamandi e vários outros personagens que são reunidos nesse multiverso que a DC sempre teve, no fim, agora com o hipertempo sendo utilizado. E ok, é divertido ver tudo isso, as artes são legais, mas aí as coisas vão se desenvolvendo, vão acontecendo, e você vê que existem algumas enrolações desnecessárias. Existem algumas coisas muito bizarras. Eu não sei se eu vou encontrar a edição exata, mas ó, por exemplo, esse aqui é o Antimonitor brincando de Frank Castle, que eu achei bem painha. Depois, essa versão, ela se junta como se fosse um Digimon, aquela digievolução que mistura o treinador com o bichinho, e vira isso, que é a junção do monitor, antimonitor, e daquele outro irmão que eu sempre esqueço o nome, que é o Forjador de Mundos. E aí eles vão lutar contra a mãe deles que é a Perpétua. Ok, versão União dos Seus Poderes, Capitão Planeta. É paia, mas vamos lá, vamos aceitando. Depois a gente vê os vilões sendo tratados de uma forma bem rasa, porque o Lex Luthor faz o que quer, as pessoas acreditam e bola pra frente. Violência é como se uma criança estivesse brincando com um roteiro. Não, agora eu sou malvado. Já teve o Watchmen, sabe? Aquele pós-Watchmen, pós-Cavaleiro das Trevas, onde o mundo tem que ser sombrio e realista, com trocentas aspas, que realismo vai pro saco. Nem tô pedindo realismo, mas é uma tentativa pretensiosa de trazer uma sensação de perigo, da destruição completa do universo, de uma nova crise nas infinitas terras, porque vai mexer com todos os multiversos, o positivo e o negativo, e que até a pretensão ela é aceita, mas aí você vai chegando para o final da saga e essa falta de substância vai incomodando, inclusive num momento onde tanto a Perpétua quanto a Liga da Justiça, eles praticamente dependem do planeta Terra como se fosse uma grande Genkidama que catalisa energia e vai fazer o mundo ser completamente bom ou completamente mal. Isso incomoda pra caramba. Mas eu tô aceitando, vamos ver o que vai chegar. Vai, pelo menos as cenas, as batalhas são legais, as lutas são interessantes, tem cenas bastante muito bem desenhadas. Os desenhistas trabalharam nesse arco, eles são bons. Aqui a gente tem o Jorge Menes com o Daniel Samper, tem o Francis Manapul no meio, tem vários outros desenhistas. Mas aí a gente tem também outra cena icônica dessa história, é quando a Sala da Justiça ela sai voando do nada. E aí a gente tem duas splash pages, uma atrás da outra, que dá uma bela de uma cena de ação, que é a Legião do Mal, né, o salão da Legião do Mal, contra a sala da Liga da Justiça. Esses dois mecas brigando um com o outro. Mas sabe o que é o pior? O pior é o final. Quando você chega, finalmente, tem todo aquele desenvolvimento de um texto super piegas, que mais uma vez, eu fui aceitando. Aquele texto piegas é um texto até bonito, de a união faz a força, sabe? Que a humanidade
ela tá passando pelas piores provações que existem, mas cada pessoa, ela precisa olhar para o seu próximo e ter esperança de um mundo melhor. E isso é uma mensagem que pode parecer boba, pode parecer piegas, mas no seu âmago ela é necessária. Ela é uma mensagem necessária para a gente ouvir nos dias de hoje, por tudo que a gente está passando, e não vou nem entrar em detalhes. Mas aí não termina. Se terminasse nisso, bonitinha, esquecível, talvez grande demais, poderia ser menor, e isso ajudaria, ia ser melhor. Mas aí o final é um final aberto, no sentido que as coisas não se resolvem, mas o final aberto funciona numa série, num quadrinho especial, que não tenha nada a ver com a cronologia, funciona num filme. Mas mesmo os finais abertos, eles têm uma sensação de conclusão. Nesse não. Simplesmente termina. Olha, eu vou mostrar spoiler para vocês. Eu acho que não é nem spoiler. Na verdade, eu vou fazer um favor para vocês. A página final, e se vocês não quiserem ver, então cortem, parem de ver o vídeo agora. Mas ele termina assim: os heróis indo para um local, e tá escrito: continua na Mega Saga em 2021. Que porra de Mega Saga? Essa não era Mega Saga? Essa não era o ano dos vilões? Um arco que vai jogar tentáculos em todos os títulos da editora, e depois vai ter alguma consequência? Isso prejudicou vários títulos que estavam andando bem ou mal, mas eles tinham sua própria independência, os autores podiam trabalhar da forma que quisessem, e isso prejudicou muitos títulos na editora. Alguns foram cancelados, claro que por causa da Covid ajudou bastante, mas alguns foram cancelados, diminuiu as vendas, muito por causa de roteiros completamente perdidos, porque os autores mesmo, putz, eu tenho que fazer, eu tenho que falar sobre isso, mas não tenho nem o que falar sobre isso. E foram cancelados, enfim, para isso, para não terminar, para terminar com um grande continua na próxima Mega Saga, que vai saber qual ela é. Lá no final, lá no As cenas no próximo mês. O próximo mês já muda. Scott Snyder e o James Tynion IV, eles saem. Se eu não me engano, é o Steve Orlando que vai fazer o próximo arco. Mas isso já se passa algum tempo depois. Ou isso foi completamente abandonado, tudo o que aconteceu aqui. A próxima mega saga envolve metal. E sim, tem a saga. Eu esqueci qual que é o nome, mas é continuação de metal, que foi ok. Eu até me diverti. Vai ter a continuação. Falam bem até dessa continuação. Mas não me termina um arco de um ano desse jeito. Dá uma conclusão. Faz alguma coisa. Foi simplesmente ridículo. Nossa, eu nunca fiquei com tanta raiva de uma revista. Porque assim, eu fui lendo e eu tava com tudo que me falaram mal desse arco da Liga da Justiça. Eu já tinha o peso do Scott Snyder não ter gostado da fase dele, da passagem dele na Liga da Justiça. Como vocês viram nos canais, no vídeo, nos vídeos no canal lá que eu já apresentei. Mas esse final, toda essa trajetória lá dessas 7 edições nacionais que eu li, né, 14 americanas, eu não tava desgostando, eu tava repensando. Ok, é bobo, tem umas coisas blá, mas não é tão ruim assim, é no máximo esquecível, tem tanta coisa pior. Até que eu chego no final. Nossa. É isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Curtam o vídeo, assinem o canal, assinem o Chapéu do Presto no Facebook. Me sigam no Instagram, no @PrestoGaudio. Me sigam no @FortalezaQuântica. Fortaleza Quântica é um podcast, eu venho falando várias vezes, mas é um podcast bem bacana que eu estou gravando agora com o Lucas e o Rafael. O Lucas do HQ no Black e o Rafael do Multiverso 38. HQ no Black é um site, é um blog bem bacana, no que fica no Medium. E o Multiverso 38 é um canal no YouTube. E, bem, lá a gente fala sobre quadrinhos, filmes e séries, principalmente quadrinhos, mas
Esse começo de ano a gente fez sobre os melhores e piores filmes de 2018. Foi no ar na última quarta-feira, acho que foi segunda, dia 10 de janeiro, alguma coisa assim. Bem divertido. Os programas, ele funciona mais como sugestões de filmes que a maioria das pessoas não viu. Tanto que na discussão, na conversa, foi bem desse jeito. E, bem, ouçam esse episódio. Tem no Spotify, tem no Anchor Raid e outros agregadores. Tem vários outros episódios. Esse aqui é o oitavo. Então tem vários outros episódios para trás que vale a pena escutar. E depois comentem aqui nos comentários sobre Liga da Justiça, mas sobre coisa mais interessante, que são esses programas que eu estou subindo, que a gente está gravando, que é o Fortaleza Quântica. Também, para conversar sobre Fortaleza Quântica, tem os comentários lá no Facebook. A gente tem um grupo no Facebook, então acompanhe lá para vocês saberem sempre quando sai um episódio novo. Até ainda que se você estiver seguindo no agregador, vocês vão receber o episódio automaticamente. Enfim, falar sobre Fortaleza Quântica é muito mais divertido, é um projeto muito mais interessante do que perder o tempo lendo essas 7 edições. Pelo menos eu li bem rápido. É tão besta que a parte positiva é que dá para ler isso muito mais rápido do que se a revista fosse melhor. É isso. Eu vou ficando por aqui. Essas revistas, tem o link da Amazon. Qualquer compra no canal vai. Qualquer compra pelo link vai ajudar bastante o canal. Mas as revistas mensais da Liga da Justiça, embora recentemente até a Panini está subindo na Amazon, normalmente você encontra pelo site ou em banca de jornal. Embora as bancas de jornais atualmente, eu mesmo não estou indo desde que começou essa pandemia e eu estou me virando pela internet. Mas enfim, já estou divagando. Espero que você tenha gostado do vídeo. Até mais e bons quadrinhos.